E voltamos a falar de polícia aqui no painel paulista, porque mais um homem foi preso pela equipe da DDM aqui de Araraquara ao descumprir medida protetiva. Na manhã desta sexta-feira, uma equipe da DDM de Araraquara prendeu um metalúrgico de 31 anos em Américo Brasilense, no bairro Santa Terezinha. Ele teria descumprido uma medida protetiva. A vítima já havia registrado queixa contra o homem por violência doméstica. Ela teria pedido essa medida protetiva que foi concedida pelo juiz. Porém, o homem desrespeitou essa medida. Ela procurou os investigadores e teria relatado o fato à delegada. A delegada pediu o mandado de prisão dia 26 de julho ao juiz. Pesava contra o homem dois inquéritos por violência doméstica. No último dia 16, o juiz concedeu o mandado de prisão. E os policiais levantaram que o homem estava morando em uma residência no bairro Santa Terezinha. Na manhã de hoje, ele foi localizado, encaminhado à delegacia e recolhido à cadeia pública de Santa Ernestina.